Vem comigo aprender um feijão branco maravilhoso e bem temperadinho. A primeira coisa é deixar meio quilo de feijão de molho em água filtrada. Coloca também um pouquinho de limão e leva para geladeira por 8 horas. Isso vai evitar aquele desconforto, tá gente? Depois você descarta a água, coloca três folhas de louro, coloca o corinho do bacon e dois litros de água. Cozinha por dez, 15 minutos na pressão. Depois retira o couro do bacon e as folhas de louro. E reserva: em uma frigideira você vai acrescentar 100 gramas de bacon, 150 gramas de linguiça defumada e deixe eles fritarem na própria gordura. Depois acrescenta uma cebola, seis dentes de alho e uma cenoura bem picadinha e refoga bem. Pra deixar o feijão mais encorpado, coloca uma concha do feijão, dá aquela amassadinha, e depois você volta tudo para a panela. Tempera com sal e cominho a gosto e deixa no fogo até encorpar bem. Olha que lindão ele fica! Gente, fica uma delícia!